Sou eu, estou chegando, abrindo a porteira para o sucesso. Sucesso de gente nossa, gente da gente, gente competente. Olá, amigos e amigas de casa. Estamos iniciando a mais um programa Encantos de Goiás. O programa que destaca a cultura popular goiana, evidenciando assim a nossa goianidade. Este programa é produzido pelo Departamento de Comunicação do CTCG, Centro de Tradições e Cultura de Goiás, com o apoio da AGPI, Associação Goiana dos Produtores Independentes. E você vai conferir no programa de hoje grandes atrações convidadas especialmente para você. Presença pela primeira vez no palco do Encantos de Goiás, do Wilson do Acordeon, em nosso cantinho poético, hoje uma belíssima composição do grande Fagundes Varela. Outras atrações de primeira no programa Encantos de Goiás, especialmente para você que nos acompanha. Presença de Cantineiro, Jaqueline e J. Júnior no acordeon. Marcando presença também mais uma vez em nosso programa, Damião e Elizabeth, bem acompanhado por outro grande acordeonista, acordeonista Veron. E como última atração do programa de hoje, presença de Lilian Sayum, Magda Café e José Miguel Rodrigues. Tudo isso para você no programa Encantos de Goiás. Nós vamos para um breve intervalo, daqui a pouquinho estaremos de volta. Não saia daí, é rapidinho. É rápido como bater das asas do cuitelinho. Alô, meus amigos, alô, minhas amigas, eu sou o cantor Carlos Alcântara. Eu quero dizer a vocês que eu estou com um novo trabalho aí no Brasil, está sendo muito bem aceito. Quem quiser contratar o show de Carlos Alcântara, é só ligar 62-9615-3012 e 62-9186-3351. E também carlosshow15@gmail.com. Hoje um dia tão lindo, estou sorrindo porque te encontrei. Quanto tempo eu passei sem te ver, só me sinto feliz quando estou com você. Estamos de volta com o programa Encantos de Goiás, o programa que destaca a cultura popular goiana, evidenciando assim a nossa goianidade. E vamos à primeira atração do programa de hoje. Presentes pela primeira vez no palco do Encantos de Goiás, e o som do acordeon, oito baixos, Wilson. Que bom, prazer receber você aqui. Prazer é nosso, Farid. Grata surpresa pra gente, rapaz. Eu vejo que tem um outro parceiro ali, nosso amigo Domécio. Tudo bem, Domécio? Tudo bem, Farid. Prazer recebê-lo aqui em nosso palco. É, igualmente. Inclusive, gostaria de parabenizar o CTCG, essa disposição de divulgar a cultura, né, dos nossos avós, né? Perfeitamente, parabéns, né? Beleza. O que vocês prepararam para mostrar hoje, Wilson? Farid, nós temos aqui um pupurri, já faz parte das nossas apresentações que nós fazemos pela vida aí. É o pupurri Tristeza do Jeca, Mocinha da Cidade e Moreninha Linda. As três músicas. Só clássicos da música cabocla, né? Vamos conferir. Wilson do acordeon e Domécio no pandeiro. Nestes versos tão singelos, minha bela, meu amor, pra você quero contar o meu sofrer, a minha dor. Eu sou como sabiá, quando canta é só tristeza, desde o galho onde ele está. Nesta
da viola, canto e gemo de verdade. Cada toada representa uma saudade. As mocinhas da cidade são bonitas e dançam bem. As mocinhas da cidade são bonitas e dançam bem. Eu dancei uma vez com uma moreninha e já fiquei querendo bem. Eu dancei uma vez com uma moreninha e já fiquei querendo bem. E o sol já vai entrando e a saudade vem atrás. E o sol já vai entrando e a saudade vem atrás. Vou buscar aquela linda moreninha para mim viver em paz. Vou buscar aquela linda moreninha para mim viver em paz. Embora seus pais não queiram, eu me casei com você. Embora seus pais não queiram, eu me casei com você. Mas depois de nós casados, moreninha, ele vai nos compreender. Mas depois de nós casados, moreninha, ele vai nos compreender. Pisado pelo desprezo do amor quando se vai, deixando a triste lembrança, adeus para nunca mais. Moreninha linda do meu bem querer, é triste a saudade longe de você. Moreninha linda do meu bem querer, é triste a saudade longe de você. O amor nasce sozinho, não é preciso plantar. A paixão nasce do peito, falsidade no olhar. Você nasceu para outro e eu nasci pra te amar. Moreninha linda do meu bem querer, é triste a saudade longe de você. Moreninha linda do meu bem querer, é triste a saudade longe de você. Tristeza, canário por padecer, da saudade da floresta, e eu saudade de você. Moreninha linda do meu bem querer, é triste a saudade longe de você. Moreninha linda do meu bem querer, é triste a saudade longe de você. Que beleza, diriam Tonico e Tinoco, e o som do acordeon. Rapaz, que saudade dos bailes na roça, moço. Deu saudade, né, Farid? Era mais ou menos desse jeito, né? É daí pra frente. Beleza, nós vamos fazer o seguinte. A minha amiga Fernanda Silveira sempre tem um recadinho importante para o pessoal de casa. E depois vocês mostram mais uma do repertório, tá bom?
Fernanda Silveira, com você. Para você que gosta de ouvir ou interpretar a boa música raiz, venha participar dos Domingos Culturais no CTCG, Centro de Tradições e Culturas de Goiás, aos domingos das 18 às 22 horas. Para mais informações, ligue 62-3626-0920. Muito obrigado, Fernanda Silveira, e nós retornamos com a participação de Wilson do Acordeon e Domécio no Pandeiro. Prepararam mais uma, mais ou menos nesse estilo aí, Wilson? Nesse estilo, Farid. É uma música, já foi muito gravada, muito bonita, e ela, para mim, é novidade na oito baixo. Na oito baixo? Porque você não se vê mais. Legal. Se alguém vê, alguém tocar essa música na oito baixo, é raridade. É, bom saber. Que é uma música Qual muito que tocada, é essa né? música? É Por Você Que Eu Canto. É Por Você Que Eu Canto? É, gravada por Leandro Leonardo, né? A última gravação. Sucesso de Leandro Leonardo, né? É. Vamos conferir. Wilson do Acordeon e Domécio no Pandeiro. Quanto mais o tempo passa, mais eu gosto de você. Cada beijo que você me dá faz meu corpo todo estremecer. Sem você eu sei que não teria nenhuma razão pra viver. É por você que eu canto. Quanto mais você me abraça, mais eu quero ter você. Esse seu jeito de me abraçar faz meu corpo todo estremecer. Sem você eu sei que não teria nenhuma razão pra viver. É por você que eu canto. Pode tudo transformar, pode tudo se perder, pode o mundo virar contra mim. Aconteça, seja lá o que for, cada dia que passar eu quero ainda muito mais seu amor. É por você que eu canto. É por você que eu canto. Participando do programa Encantos de Goiás, Wilson do Acordeon e Domécio no Pandeiro. Beleza, eu quero agradecer a vocês. Assim, antes de encerrarmos, eu estou me lembrando que nós temos mais alguém da família aqui no CTCG agora, rapaz. Futuramente, mais um violeiro aí acompanhando o Oito Baixos. Já pensou como vai ficar bom isso? Isso é o Mano, né? Mano, João Batista. Do qual eu quero mandar um abraço para ele ali. Eu vim aqui na primeira aula dele, estou aqui dando força. E estou sempre aí dando essa força. Como você dá essa força para nós aqui, né? Vocês merecem, com certeza, esse apoio. Muito bem, meu muito obrigado a você pela visita, pela participação, tá bom, Wilson? Volte sempre. Será um prazer sempre recebê-lo aqui. Eu agradeço, Farid. Você, eu vou acionar você, seria muito fácil. Você está aqui há quantos anos ajudando esse pessoal? Eu conheço sua trajetória. É muito bom. Faça isso sempre, que o seu lucro vai ser muito, muito além.
Com certeza. Muito obrigado. Muito obrigado a você aí por este verdadeiro presente, pela primeira vez no Encantos de Goiás, 1-8 baixo. Maravilha. Tomécio, muito obrigado aí pela visita também. Agradeço você também pela oportunidade e parabéns para o trabalho, o grande trabalho que você vem fazendo em prol da cultura, né, e do Estado de Goiás. Parabéns, muito obrigado aí pela visita mais uma vez. E o som do acordeon e Domécio no pandeiro. Nós vamos para mais um intervalo daqui a pouquinho. Outras grandes atrações em nosso programa. Não saia daí, é rapidinho. É rápido como o bater das asas do cuitelinho. Alô, pessoal de todo o Brasil, nós somos a dupla Carlos e Douglas. Esta é uma homenagem que nós prestamos ao nosso querido, saudoso Leandro. Se você quer contratar o nosso show, só ligar. O telefone está no vídeo. 62-9455-3477. 62-3597-6479. Doença malvada. Estamos de volta com o programa Encantos de Goiás, o programa que abre espaços para os valores de nossa terra. E vamos agora ao nosso cantinho poético, pessoal. Preparei hoje para você, especialmente, uma belíssima composição de Fagundes Varela, A Flor do Maracujá. Pelas rosas, pelos lírios, pelas abelhas sinhá, pelas notas mais chorosas do canto do sabiá, pelo cálice de angústias da flor do maracujá, pelo jasmim, pelo goivo, pelo agreste manacá, pelas gotas de sereno nas folhas de gravatá, pela coroa de espinhos da flor do maracujá, pelas tranças da mãe d'água que junto da fonte está, pelos colibris que brincam nas alvas plumas do ubá, pelos cravos desenhados na flor do maracujá, pelas azuis borboletas que descem do Panamá, pelos tesouros ocultos nas minas do Sincorá, pelas chagas rocheadas da flor do maracujá, pelo mar, pelo deserto, pelas montanhas sinhá, pelas florestas imensas que falam de Jeová, pela lança ensanguentada da flor do maracujá. Por tudo o que o céu revela, por tudo o que a terra dá, eu te juro que minha alma de tua alma escrava está. Guarde contigo este emblema da flor do maracujá. Não se enjoem teus ouvidos de tantas rimas em á, mas ouve meus juramentos, meus cantos ouve sinhá. Te peço pelos mistérios da flor do maracujá. Muito bem, vamos para mais um intervalo daqui a pouquinho. Grandes atrações no programa Encantos de Goiás. Não saia daí, é rapidinho. Você sabia que a qualidade do seu sono está ligada à sua saúde? Sabendo disso, a Kenco Magno trabalha com o que há de mais moderno em matéria-prima para colchões magnéticos, acompanhados de 15 anos de garantia. Os colchões magnéticos Kenco Magno previnem e auxiliam no tratamento da saúde das pessoas, ativando a sua circulação sanguínea,
Na compra de um colchão magnético, confira se tem a marca do Panda. Quem Comagno, saúde tem quem dorme bem. Fale com o supervisor Maurício, 8531-1673 ou 3110-2265. De volta com o programa Encantos de Goiás, o programa que abre espaços para os valores de nossa terra. Recebendo mais uma grande atração em nosso palco, mais uma vez no Encantos de Goiás, Cantineiro, e hoje com acompanhamento da filhona Jaqueline. Tudo bem, Cantineiro? Pois é, Paris, graças a Deus, sempre estamos com você e com todos aqui. Cantineiro está exibido, feliz com vocês. Maravilha, é sempre um prazer recebê-lo aqui. E hoje estou mais feliz com a presença da Jaqueline, né? Obrigada, Farid, é um prazer estar aqui pela primeira vez. Beleza, Cantineiro e Jaqueline, muito bem acompanhados. Pode apresentar a equipe ali, né? Nosso amigo J. Júnior no acordeon. E o meu amigo baixista aí, você sabe que já três festinhas que nós fizemos aqui é de lançamento de CD. E graças a Deus, eu estou muito feliz, agradecer a Deus, né? Esse pessoal mais eu ia falei de sua paciência, o nosso amigo força, lá, né? Na câmara também é com toda atenção para sair bem, né? Beleza. Bom demais. O que vocês prepararam para mostrar hoje? Parede, vamos cantar Porta Fechada. Porta Fechada. É, do Teodoro Sampaio. Vamos conferir então Cantineiro e Jaqueline. Fechada e a campainha não funciona. É feio se eu sair de carro e hoje eu voltei de carona. Eu sei que até deveria entrar de joelhos ao chão. Palavra não resolve nada, seria chegada de alguém que implora perdão. Começo notando aqui fora a falta que eu fiz nesta casa. A própria consciência me acusa, meu rosto queima como brasa. É triste ouvir aqui fora, lá dentro meu filho chorar. Talvez na ausência do pai, a mãe já nem sabe o que faz. E foram dormir sem jantar. A nossa casinha tão bela hoje é uma tapera tão triste. Parece trincheira de guerra onde uma família resiste. Eu sei que ao bater na porta, meu bem vai perguntar quem é. Não sei se a voz vai sair, porém quando a porta se abrir, eu vou me atirar a seus pés. Mais uma presença marcante no programa Encantos de Goiás, Cantineiro e Jaqueline. A autêntica música sertaneja você confere aqui, programa Encantos de Goiás. Cantineiro e Jaqueline, nós vamos para um recadinho com a Fernanda Silveira
e depois vocês mostram mais uma do repertório, tá bom? Fernanda Silveira. Anuncie você também no programa Encantos de Goiás. Temos um excelente plano de mídia para a sua empresa. Bom para você, bom para nós, bom para a cultura de Goiás. Ligue 62-3626-0920 ou mande seu e-mail ctcg.cultura@hotmail.com e agende uma visita. Obrigado, Fernanda Silveira, e nós retornamos com a participação de Cantineiro e Jaqueline. Beleza, Cantineiro, o que vocês prepararam mais? Oi, Padre, nós preparamos aqui uma letra do Parada Dura. É o Rei da Engenharia. É o Rei da Engenharia. Era uma das músicas que a Dona Nazaré gostava muito. Gostava, né? Sempre ajudava. Cantando, é... né? Beleza. E ela tinha que dizer, a princesa dela, que eu estou sendo pai e mãe. É pai e mãe agora. Né? Beleza, vamos conferir mais uma com Cantineiro e Jaqueline. Você está conferindo no programa Encantos de Goiás, mais uma participação brilhante. Cantineiro e Jaqueline, trazendo verdadeiros clássicos da música cabocla.
Parabéns, cantineiro. Parabéns, Jaqueline. Obrigada. Obrigado, Farid. Música bonita, realmente, bonito, né? Uma mensagem belíssima. Nós agradecemos a vocês por mais esta participação. Muito obrigado, cantineiro. Volto sempre, será um prazer recebê-lo. Obrigado a você e a primeiramente a Deus, é Farid, por estar aqui. Beleza. Jaqueline, muito obrigado. Faça sempre assim. Obrigado a você, Farid, pela oportunidade. Beleza. Agradecendo ao cantineiro e a Jaqueline, agradecemos também ao Jota Júnior, professor de acordeon no CTCG. Obrigado, Jota, pela presença. E ao Juliano no contrabaixo. Volte sempre também, será um prazer recebê-lo aqui, tá bom? Muito bem. Nós vamos para mais um intervalo daqui a pouquinho, mais uma grande atração no programa Encantos de Goiás. Não saia daí, é rapidinho. É rápido como o bater das asas do coitelinho. Clube de Pesca Maré Mansa, pesca esportiva, restaurante caipira e show dançante, aberto aos sábados, domingos e feriados, ambiente familiar, não cobramos estacionamento ou taxas de serviços, vendemos alevinos, Rua BS 39, Chácara 3, Setor São Domingos, em Goiânia, ligue 6285113394 ou 6299580620. Clube de Pesca Maré Mansa. Em cada fisgada, uma emoção. Estamos de volta com o programa Encantos de Goiás, o programa que abre espaços para os bons valores de nossa terra. Retornando ao palco do Encantos de Goiás, como eu costumo denominá-los, o nosso Du Glacial, Damião e Elizabeth. Tudo bem, Damião? Melhor agora, Farid, com você, né, e com todo o pessoal da Metrópolis TV, certo? Sempre bem-vindos aqui. Obrigado. Muito obrigado por mais essa visita. Elizabeth, tudo bem? Tudo bem, graças a Deus, né? Mais uma vez com você aqui, a gente costuma dizer que tudo começou foi com você. Nós tivemos esse privilégio. Isso, né? Com certeza, em 97 já estávamos juntos, né? E hoje mais uma vez, graças a Deus. Muito bem, Damião e Elizabeth, eu vejo que vocês vêm muito bem acompanhados aí por esse grande acordeonista, né? Isso, o Verón. Seja bem-vindo, Verón. Grande, 1,60 m. É. De botina hoje, até que fica mais ou menos. É estilo Farid Abreu? Isso. Bem-vindo. Obrigado pela oportunidade. Nós que agradecemos aí pela sua presença. Esses aqui são meus amigos há muitos anos. Adotei essas criaturinhas. Eu não gravo programa de televisão com ninguém, nem faço vídeo. Mas com esses aqui, a hora que ele estala o dedo, eu tô prontinho. Esse aqui é um amigo para as horas das 3 horas da manhã, para as 2, para 1. Para as 2, é melhor. Né? Parabéns, é um prazer recebê-lo aqui em nosso palco, tá bom? Muito bem, Damião e Elizabeth, o que, que vocês prepararam para mostrar hoje aqui no nosso programa? Farid, uma canção, para mim, uma das mais bonitas, que dentre tantas que o Zé Fortuna escreveu. Essa ele escreveu para ele próprio, né? Uhum. Ele recebeu um prêmio na cidade dele, e aí na época que ele recebeu esse prêmio lá, ele escreveu essa canção, chama-se Avenida Boiadeira. Avenida Boiadeira, uma música muito bonita, né? Realmente. É um verdadeiro clássico da música sertaneja, né? Vamos conferir, Damião, Elizabeth e Verón no acordeon. Como em quase todas as cidades, há uma avenida onde passa o gato. Em minha terra também existia uma avenida sobre meu passado. E foram tantas tardes de sol claro, tantas e tantas nuvens de poeira, que essa avenida hoje traz meu nome. Depois de ser estrada boiadeira, velha avenida, onde deixei rastro de infância que virou saudade. E hoje existe em cada esquina meu nome.
coração escrito para a eternidade. Foi a boiada longa do meu tempo, a passo lento em silêncio andando. Meu coração, velho boiadeiro, sabe que chega, mas não sabe quando. Talvez quando as paineiras tenham aberto as suas flores perfumadas, igual tinha a paineira velha, sua sombra serviu pra descansar, boiada. Velha avenida, onde deixei rastro de infância que virou saudade. E hoje existe em cada esquina meu nome escrito para a eternidade. Se a dor se escreve em lápide de pedra, hoje encontrei em placas reluzentes meu nome escrito a brilhar, porque essa homenagem recebi contente. Foram 40 anos de trabalho que felizmente são reconhecidos. Quando os meus versos para o céu soarem, em minha terra alguém os tenha lido. Velha avenida, onde deixei rastro de infância que virou saudade. E hoje existe em cada esquina meu nome escrito para a eternidade. Velha avenida, onde deixei rastro de infância que virou saudade. E hoje existe em cada esquina meu nome escrito para a eternidade. Brilhante participação no programa em Cantos de Goiás, Damião e Elizabeth Veron no acordeon. Beleza, nós vamos para um recadinho com a Fernanda Silveira e depois vocês mostram mais uma desse belo repertório. Fernanda Silveira. Acompanhe você também o programa em Cantos de Goiás pela Rádio Universitária, aos domingos, das 9 às 11 da manhã. Sintonize 870M ou acesse www.radio.ufg.br. Muito obrigado, Fernanda Silveira, e nós retornamos com a participação de Damião, Elizabeth e Veron no acordeon. O que, que vocês prepararam a mais, Damião, para mostrar hoje para o pessoal de casa? É uma moda bem romântica, né? É. Isso, uma música é que a gente gosta muito, rapaz, né, Damião, de interpretá-la. É uma gravação de Alan e Aladim, né? Sim. Uma das grandes duplas do Brasil. Isso. Infelizmente, Aladim faleceu, mas há alguns anos, mas uma das maiores duplas, sem dúvida nenhuma. Foi um trabalho realizado aí durante um certo tempo que ficou para a história da música sertaneja, né, Domingo? Exatamente. Beleza, qual o título da música? Tá meio calor, 62 graus. Rapaz, como faria um bem danado aqui para nós, né? Maravilhoso. Melhoraria 100%, né? Com certeza. Beleza, vamos conferir. A 2 graus, com Damião, Elizabeth e Veron. Quase um ano te espera,
debruçado na janela, esperando você vir. Você prometeu voltar quando o inverno chegar, pra ficar junto de mim. O verão já passou, o inferno começou, e você onde está? Sinto frio suar meu rosto, mas quem sente é meu corpo, sem você pra calentar. Hoje há 2 graus, a neve está cobrindo a janela. Não canso de ficar à sua espera. O fogo na lareira lembra seu calor. A noite vem e o vento de seu nome a murmurar. O disco na vitrola faz lembrar um pouco do que foi o nosso amor. Da vidraça embaçada, vejo a neve na calçada, não consigo adormecer. O meu corpo não te esquece, cobertor já não aquece essa falta de você. Vejo a rua da varanda, a cidade toda branca pela neve que caiu. Meu inverno sem você é o mesmo que morrer congelado nesse frio. Hoje há 2 graus, a neve está cobrindo a janela. Não canso de ficar à sua espera. O fogo na lareira lembra seu calor. A noite vem e o vento de seu nome a murmurar. O disco na vitrola faz lembrar um pouco do que foi o nosso amor. Participando do programa em Cantos de Goiás, Damião e Elizabeth e Verona Acordeon. A gente quer agradecer a você mais uma vez pela oportunidade de estarmos aqui, né? No, se for contar, a gente nem lembra mais, né? Quantas vezes a gente estivemos juntos. Que bom. Mas obrigado, tá? Pelo apoio e pelo carinho que você sempre nós teve. Nós que agradecemos. Com Damião e Elizabeth. Um abraço a todo o pessoal que está nos assistindo. Isso. Beleza, Damião. Obrigado. Obrigado, meu irmão. Mais uma vez, obrigado. Obrigado, Verão, pela força. Obrigado, Elizabeth. Valeu. Maravilha. Damião e Elizabeth e Verão, muito obrigado aí por mais esta brilhante participação no programa Encantos de Goiás. Nós vamos para mais um intervalo. Daqui a pouquinho, outras atrações de primeira para você. Não saia daí, é rapidinho. Líder Cabeleireiros, tradição e competência em cortes masculinos, de geração para geração. 40 anos prestando bons serviços à população goianiense. Agora com o Líder Kids, para meninos e meninas. Aqui o seu filho não chora, ele brinca. Agende seu horário, 99459331. Ou 84329649, Avenida César Lattes, 631, Setor Novo Horizonte. Líder Cabeleireiros, o Salão do Homem Inteligente e Moderno, categoria Classe A. Estamos de volta com o programa Encantos de Goiás, o programa que destaca a cultura popular goiana, evidenciando assim a nossa goianidade, o programa que abre espaços para os bons valores de nossa terra.
para nossa alegria, para a sua alegria, para você que nos acompanha, participando conosco. Agora em formação de trio aqui no palco do Encantos de Goiás, Lilian Sayum, Magda Café e José Miguel Rodrigues. Bem-vindos, muito obrigado pela presença, Lilian. Obrigada a você, Farid, pelo convite. É um prazer conhecê-lo pessoalmente e poder fazer parte desse programa maravilhoso que é o Encantos de Goiás. Espaço aberto para os bons valores de nossa terra, assim como vocês. Muito obrigada a você. Minha amiga Magda Café, tudo bem? Tudo bem, para mim é uma grande honra estar aqui novamente com você, mais uma vez. E alegria apresentando aqui nossa. Um trio para vocês. Bom demais, a gente fica feliz em saber que você vem sempre bem acompanhado. Antes pelo José Miguel Rodrigues e agora também com a presença da Lilian, né? Com obrigado. Certeza, porque é uma voz bonita, né? A gente tem que convidar para vir cantar Opa, com a gente. Opa, que bom, complementando o trabalho, né, Magda? José Miguel Rodrigues, tudo bem contigo, meu irmão? Obrigado pela presença, Magda. Melhor aqui, né? Que bom, sempre bem-vindo aqui, tá bom? O que vocês prepararam para mostrar hoje, Magda? Nós vamos cantar Romaria e uma música que está no YouTube, que é Cansado Só. Primeiro vai ser Romaria. Do Renato Teixeira. Renato Teixeira. Exatamente. Vamos conferir no programa Encantos de Goiás. Lilian Sayum, Magda Café e José Miguel Rodrigues. É de sonho e de pó o destino de um só, feito eu perdido em pensamentos sobre o meu cavalo. De laço e de nó, de gibeira, o giló dessa vida cumprida a só. Sou caipira, birabora nossa, senhora de Aparecida, ilumina a mina escura e funda o trem da minha vida. Birabora nossa, senhora de Aparecida, ilumina a mina escura e funda o trem da minha vida. Meu pai foi peão, minha mãe solidão, meus irmãos perderam-se na vida às custas de aventuras. Descasei, joguei, investi, desisti. Se há sorte, eu não sei, nunca vi. Sou caipira, pirapora nossa, senhora de Aparecida, ilumina a mina escura e funda o trem da minha vida. Sou caipira, pirapora nossa, senhora de Aparecida, ilumina a mina escura e funda o trem da minha vida. Me disseram, porém, que eu viesse aqui pra pedir de romaria e prece paz nos desaventos. Como eu não sei rezar, só queria mostrar meu olhar, meu olhar, meu olhar. Sou caipira, pirapora nossa, senhora de Aparecida, ilumina a mina escura e funda o trem da minha vida. Sou caipira, pirapora nossa, senhora de Aparecida, ilumina a mina escura e funda o trem da minha vida. Música.
Mais uma brilhante participação no programa Encantos de Goiás. Lilian Sayum, Magda Café e José Miguel Rodrigues. Parabéns, gostei desse trio. Que bom, Magda. Bela ideia vocês tiveram aí, juntar essas vozes belíssimas. Parabéns mais uma vez, tá bom? Obrigada. Nós vamos para um recadinho com a Fernanda Silveira e já já vocês retornam mostrando mais uma deste belo repertório. Fernanda Silveira, é com você. Agora eu venho falar do CTCG Produções Artísticas. No estúdio CTCG você pode gravar a matriz de seu CD, demos, vinhetas, textos comerciais ou fazer a reprodução de sua matriz. Além disso, oferecemos shows com a caravana Encantos de Goiás, com duplas, trios, solistas sertanejos, bandas e grupos folclóricos, de violeiros, catira, fiandeiras e contadores de causos. Para mais informações, ligue 62-3626-0 920 ou mande seu e-mail ctcg.cultura@hotmail.com. Muito obrigado, Fernanda Silveira, e nós retornamos agora com a participação somente da Magda Café e do José Miguel Rodrigues. Parabenizar a Lilian Sayum, né? Que bela voz, né, Magda? É uma voz muito linda. Realmente complementou o trabalho de vocês aí de forma brilhante. Parabéns. O que vocês prepararam a mais para mostrar? Nós vamos cantar agora a música Cansado e Só, de José Miguel Rodrigues e Paulinho de Olinda. Beleza. Vamos conferir no programa Encantos de Goiás, Magda Café e José Miguel Rodrigues. Hoje eu acordei cansado e só, tão distante de você, as ruas em Copacabana. Talvez mude o meu astral. Todo outro lado da rua, meu desejo é não ficar aqui, tô distante de você, tô pensando em você, tô distante de você. A mina me pede um cigarro e eu lhe dou uma maçã. Ela diz que é tudo natural e eu não entendo muito bem. Eu preciso me encontrar, eu preciso é te encontrar aqui. Tô distante de você, tô pensando em você, tô distante de você. Hoje o sol não quis sair e o arco-íris já perdeu a cor. E a garota da vitrine hoje não sorriu pra mim. Tô distante de você. Hoje eu só não quis sair. O arco-íris já perdeu a cor. E a garota da vitrine hoje não sorriu pra mim. Tô distante de você, tô pensando em você, tô distante de você. Mais uma participação brilhante no programa Encantos de Goiás, Magda Café e José Miguel Rodrigues. Bela música, um balanço gostoso, bom de se ouvir. Parabéns. Composição do Zé Miguel com Paulinho de Olinda. Paulinho de Olinda. Beleza, bela música. Fão de parabéns, tá bom? Muito obrigado. Agradecer a vocês por mais essa visita e dizer que voltem sempre. Não demorem muito para retornar ao nosso rancho, tá bom, Magda? Eu quero agradecer a oportunidade, agradecer ao Eudaldo Guimarães, ao Willis Pala, a você que sempre está nos concedendo esse espaço aqui para mostrar o nosso trabalho, dizer você que merece. O José Miguel está com trabalho também, que logo estará lançando o seu CD. Opa, já está feito o convite, José Miguel, tá bom? E fazendo o lançamento aqui, né? Será um prazer. Obrigado, Magda. Obrigado, Zé Miguel, também, por mais esta brilhante participação em nosso programa, tá bom? Volto sempre.
Muito bem, chegamos ao final de mais um programa Encantos de Goiás. Eu agradeço a participação brilhante da minha amiga Fernanda Silveira. Obrigada a você, Farid. Obrigada a você de casa. Espero vocês no próximo programa. Não percam, hein? E agradeço especialmente a você que nos acompanhou em mais este programa. Renovamos o convite para o próximo final de semana.